lugar que eu ande, tu é a beleza que o nosso Rio Grande tem. Esta estrada é a BR-290. Quem vem de Porto Alegre vai por ela até Uruguaiana. Só que aqui, exatamente no meio do caminho, você encontra São Gabriel, a terra dos marechais. São Gabriel, eu pra ti fiz essa homenagem, porque teu povo eu estimo e quero bem. E eu sempre digo, em qualquer lugar que eu ande, tu é a beleza que o nosso Rio Grande tem. Um abraço ao Carlos da Silva Leite, ao seu Aládio Ferreira, ao Aristide Marques e ao Bentinho. Por que São Gabriel é chamada a terra dos marechais? Porque aqui nasceram nada menos que 5 marechais, fato extraordinário. Entre eles, o Marechal Hermes da Fonseca, 8º presidente da República do Brasil. E o Marechal Mascarenhas de Moraes, comandante da Força Expedicionária Brasileira na Itália, na Segunda Guerra Mundial, a quem a cidade de São Gabriel dedicou este monumento. Aqui em São Gabriel também nasceram Alcides Maia, o primeiro gaúcho a ingressar na Academia Brasileira de Letras, Francisco de Assis Brasil, jurista, ministro da Agricultura e embaixador, Coronel Plácido de Castro, libertador do Acre, e figuras populares como Heron Domingues, o repórter Esso, e, acreditem se quiser, mas é verdade, nós ficamos sabendo agora, Tom Jobim, o autor do célebre Garota de Ipanema. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. São Gabriel, último reduto dos carreteiros. Existe em São Gabriel 45 entidades ligadas ao tradicionalismo. Vive-se, respire o tradicionalismo. Existe em São Gabriel o chimarródromo, onde os gaúchos vão chimarrar. Pedro, que é o nosso santo padroeiro e tão fiel. Carrei a bala e fui direito a Vila Hermando. Tomei o trem com destino a São Gabriel. Quando eu cheguei naquela linda cidade, me apresentei. No triste fim de uma raça, a luta não se encerra. O povo se organiza e parte em busca da terra. Vamos pelear, companheiros, com esperança e com fé, seguindo a voz da verdade e os ideais de ser fé, seguindo a voz da verdade. Homenagem ao último núcleo de carreteiros existente no Rio Grande do Sul, os carreteiros de Vista Alegre, lá de São Gabriel.